Fala galera, beleza? Então vamos dar continuidade às nossas videoaulas, tá? Então hoje vamos fazer alguns exercícios sobre razões especiais. Então quem já tem o material já pode ir acompanhando, tá lá, volume 4, unidade 10, tá gente? Né? Então vamos resolver alguns exercícios aí para ajudar lá a dar aquele empurrãozinho inicial para alguém que não tenha conseguido entender lá. Ok? Quem não tem, gente, pega o caderno, lá vai anotando, pausa o vídeo, copia lá a questão, né? E vai resolvendo junto comigo aqui, para você ter como exemplo, quando tiver o formulário lá, ou quando você pegar o material, você conseguir preencher e fazer os exercícios necessários. Beleza, galera? Então vamos ver lá qual é o exercício que a gente vai fazer hoje. Ah, então tá lá na página 2, exercício 3. Então no mapa, lembrando, razões especiais são várias, tá? Então, assista a videoaula anterior lá sobre razões especiais, que lá eu comento sobre todas as razões especiais que nós vamos ver nesse capítulo aqui. Então, na página 2, lá do exercício 3, diz assim, no mapa ao lado, que é esse aqui, ó, o esboço de um mapa aqui, a escala é de 1 para 20 mil, então, ou seja, de 1 centímetro para 20 mil centímetros, tá? É isso? Não, de 1 para 20 mil na realidade, 20 mil centímetros na realidade. Então, os pontos P e E representam a casa de Paulo e a escola onde ele estuda. Então, o ponto P e E. Então, aqui é a casa do Paulo e aqui é a escola onde ele estuda. Ó. Então, ele traçou no mapa aqui, ó, da casa dele até a escola, uma linha reta. Ó. E essa linha reta no mapa, tá? Você pega a tua régua lá, vai medir 2,5 centímetros. Então, a distância da casa dele para a escola é de 2,5 centímetros na representação, então, ou seja, no mapa. Ok? Então ele diz lá, a distância em linha reta entre os pontos P e E, medida no mapa, é de 2,5 centímetros. Então, ou seja, 2 centímetros e meio. Essa é a distância aqui na representação. Na letra A ele pergunta lá, qual a distância real, tá, entre a casa de Paulo, tá, e a escola em metros? Então qual que é a distância real? Então, ou seja, eu tenho que fazer uma divisão aqui, ó. Então, ó, a escala é de 1 para 20 mil. Ó. Então, olha como a gente faz lá. Ó, tá? 20 mil na realidade. Dividido por 1 vai dar 20 mil. Se eu dividir por 2,5, ou se eu multiplicar por 2,5, tá, eu vou ter a distância real, porque o 2 é maior que 1. Ó. Então, se eu, porque assim, a razão, se eu aumentar de cima, de baixo também vai aumentar. Porque ela está comparando essa razão aqui, esse número, por esse, em uma razão. Tá? Então, se eu aumento de 1 para 2, então quer dizer que isso aqui vai dobrar. Tá? Se eu aumento para 2,5, quer dizer que eu vou multiplicar por 2 aqui. Então, por isso que eu multiplico aqui, ó, 20 mil vezes 2,5. Tá? Aí eu vou ter a distância real da casa do Paulo até a escola, ó, né? Em linha reta, tá, gente? Então, aqui, ó, então vai dar 50 mil centímetros. Tá? Mas que lógico, a gente não fala assim, ah, eu vou até a escola lá dá 50 mil centímetros. Não, não é qualquer unidade mais usual assim de distância assim, de um local ao outro. É um metro, tá? Então a gente pode dividir por 100. Lembrando que um metro tem 100 centímetros. Então se eu quiser transformar de centímetros para metros, pego o valor lá e divido por 100. Tá? Dividido por 100 vai dar 500 metros. Então a distância em linha reta da casa do Paulo, né, até a escola, na realidade, no real, no concreto aqui, é de 500 metros. Aí no mapa é de 2,5. Beleza, galera? Letra A? Bem tranquilo, tá? Então, sempre que eu quiser saber o valor real, eu multiplico pelo denominador aqui da escala. Então, na escala aqui é de 1 para 20 mil. Então, aqui é esse valor aqui que é o valor real, tá? É de 1 para 20 mil. Cada 1 centímetro aqui no meu mapa é 20 mil centímetros na realidade. Ok. Em um mapa feito em outra escala, a distância entre os mesmos pontos é de 2 centímetros. Ele está dizendo aqui que o outro mapa é outra escala, não é essa mesma escala aqui, ó. Tá? Essa distância que é medida na régua não vai dar 2,5, é menor, vai dar 2 centímetros. Então ele pergunta lá, qual é a escala desse mapa? Então como é que a gente faz isso aqui? Bem simples, ó. A gente sabe que 500 metros é igual a 50 mil centímetros. Ok, a gente volta para o centímetro, já que a escala aqui é em centímetros, é de 1 centímetro para 20 mil centímetros. Então, a escala, a gente tem que também transformar o real, né, em 50 mil centímetros. Simples, então. Se eu quero saber 2 centímetros e a distância da casa do Paulo até a escola, na realidade, a gente já sabe, porque a distância não mudou. Da casa do Paulo até a escola não mudou, continua sendo 50 mil centímetros. Tá? O que mudou foi a escala, o tamanho do mapa. Então, diminuiu aqui. Ó. Então, minha escala, qual que vai ser? Provavelmente seja maior, né?
Então eu vou pegar isso daqui, ó, 50 mil, é a realidade, e na minha representação é quanto? 2 centímetros, porque agora não é mais 2,5, é 2 centímetros. Então 2 centímetros no mapa, 50 mil centímetros na realidade. Então a gente monta lá, 2 centímetros por 50 mil centímetros. Simplifica aqui, ó, centímetro por centímetro, e simplifica, né? 2 por 50 mil, quanto que vai dar? Ó? Tá? 1 por 25, né? 2 divididos por 2 é 1, simplificando. 50 mil divididos por 2, 25 mil. Então a escala é de 1 para 25 mil. Daí se representa assim, ó, a escala é de 1 para 25 mil, igual como estava aqui, ó, tá? Nessa escala aqui de 1 para 20 mil. E o outro mapa é de 1 para 25 mil. Então eu posso ter vários mapas de tamanhos diferentes, depende da escala que eu usar ali. Tranquilo, galera? Então, bem simples o exercício aí sobre a escala. Tá? Então, o outro exercício, exercício 7, lá da página 13. Antes de viajar de Florianópolis para São Paulo, Sérgio verificou que a distância entre essas cidades é de aproximadamente 700 quilômetros. Então, ele arredondou lá para 700 quilômetros. Então, aqui, provavelmente seja um exercício de velocidade, como essa escala especial de velocidade, que é o espaço percorrido. Então, esse espaço você leva um tempo para percorrer esse espaço. Então, a velocidade é espaço pelo tempo. Tá? Então, essa é a razão da velocidade. Para fazer a viagem em 10 horas, olha, então ele está dando um tempo aqui, ó, de 10 horas. Qual deve ser a velocidade média? Beleza, eu sei a distância, né? Eu sei, eu gostaria de gastar 10 horas para percorrer essa distância. Então, que velocidade eu tenho que manter? Né? Distância pelo tempo. Então, a gente faz lá, 700 divididos por 10. Posso simplificar aqui o zero e dividir 70 por 1 é igual a 70. Tá? Então, ó, a velocidade média deve ser de 70 km por hora. Então, ele tem que estar sempre mantendo essa velocidade aqui, ó, 70 km por hora, para ele levar mais ou menos 10 horas para percorrer esses 700 km de Florianópolis a São Paulo. Tranquilo, galera? Qual a velocidade média aumenta? Quando a velocidade média aumenta, o tempo de viagem aumenta ou diminui? Ah, então está dizendo assim, se eu aumentar essa velocidade, o meu tempo vai aumentar também? Não, né? Então, quanto mais rápido, quanto mais veloz eu estou, mais rápido eu vou estar, então menos tempo eu vou gastar para percorrer o espaço. Então, não. Então, o tempo de viagem aumenta ou diminui? Diminui. Ah, então, o tempo de viagem diminui porque eu aumentei minha velocidade. Ó. Então, o tempo de viagem diminui. Tá? Porque quanto mais eu aumentar a velocidade, menos tempo eu vou gastar. Caso a velocidade média durante a viagem seja de 80 km por hora, então olha lá, caso eu aumente de 70 para 80 km por hora minha velocidade média, qual será o tempo aproximado da viagem? Ah, então, ó, a gente sabe aqui, ó, que a velocidade média vai ser 80 km por hora. A distância mudou? A distância é a mesma, 700 km, né? É a distância. Então a gente pode fazer assim, ó, a distância é 700, eu quero saber em quanto tempo, tá? Eu vou levar andando a uma velocidade de 80 km por hora. Então, ele me deu a velocidade. Então, eu posso montar essa expressão aqui, ó, essa equação, porque eu conheço a distância, mas eu gostaria de saber o tempo sabendo o meu resultado. Né? Sabendo que eu estou a 80 km por hora, quanto que eu vou, quanto tempo eu vou gastar para percorrer essa distância? Então, é só resolver essa equação. Eu passo aqui multiplicando, ó, 80 vezes t dá 80 t, tá? Que é o tempo, esse t representa o tempo que eu vou gastar. 80T igual a 700 km. O 80 que está multiplicando, eu passo dividindo. Ó. Escreve lá. T igual a 700 divididos por 80. Tá? Cortando o zero aqui, 70 divididos por 8, tá? É igual a 8,75 horas. Tá? Então, aproximadamente lá, 9 horas. Não bem 9 horas, vai dar um diferente de uns 15 minutos. Mas entre 8 horas e meia e 9 horas. Então, é aproximadamente 8,75 horas. Se ele manter, né, essa velocidade de 80 km por hora. Tranquilo, galera? Então, essa é a escala especial, velocidade média. Tranquilo. E é isso aí, gente. Né? Espero que tenha dado para ajudar um pouquinho ali, né, para resolver alguns exercícios. Já vou tentando fazer outros parecidos, que daí o restante a gente vai discutindo e corrigindo nas lives. Até a próxima, galera!